when the whistle go. Fala aí pessoal, tudo beleza com vocês? Tinax Gameplays, tamo no GTA V pessoal. E hoje vamos trazer um vídeo aí com a rota. Não tô saindo no batalhão da rota pessoal, porque infelizmente às vezes tá crashando quando tô colocando a pasta scripts. Então vamos patrulhar normal aqui, só com saindo nesse batalhão mesmo. Aí depois que eu resolver esses BOzinhos aqui, eu vou tá indo lá e a gente fazendo um vídeo saindo no batalhão da rota certinho, beleza? Então, sem mais delongas, vamos lá. Tô com CSW4, que foi convertida pelo Carlos Mariano, Carlos CSM aí. Quem quiser dar uma passada no canal dele, beleza? Vamos lá. Vamos ter que passar ali no posto de combustível, abastecer a viatura. Nunca usei esse script, eu tô vendo aqui agora que a viatura tá com menos de meio tanque. Então nós vamos ter que abastecer ela. Que bexiga é isso? Vamos abordar ele aqui, pessoal. Deixa eu dar um comando aqui pra ele. Costa aí, Joe. Mandar ele entrar ali, ó. Entra ali. Aqui. Vamos checar essa placa. Provavelmente esse cara tá dirigindo embriagado, viu? Provavelmente. Suspect's license plate 4. O veículo dele John, é Sam, Union 193. Sei lá, alguma coisa assim. Proceed with caution. Eita, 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 eita. Ferrou, ferrou, ferrou aqui. Ferrou. Ferrou aqui. E cara do outro lado, senhores. Cara do outro lado. Um cachorro, um cachorro. Caramba, velho. Estão atirando em tudo. O cara saiu no carro, saiu no... Ixi, morreu atropelado aqui, ó. Ó o armamento, ó. Oh! Oh, caramba! Que merda é essa, velho? Oh, bosta, velho. Que tá dando esse trânsito aqui? Vai fazer, velho? Oh, meu Deus do céu. Beleza. Revistei o cara errado, mas ó, aqui tá as mortes. Tá as mortes, ó. Deixa eu chamar o IML aqui logo e sair desse local. O negócio ficou feio aqui, hein? Vem pra cá, senhores, vem pra cá, sai daí da rua. Parece que perdemos um Mike ali também. Recolhi uma pistola. Ah, bicho, pelo amor de Deus, velho. Putaria do caramba. Olha que bosta. Vai, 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 vai. Perdeu. Sai, sai, sai dessa bosta. Essa bosta, seu merda. Velho, vai, vai, sai fora. Vamos sair fora dessa bexiga aqui. Vai, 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 dá descendo. Tudo isso quase... Ah, o outro polícia tá aqui, ó. Tá vendo? Ué, que merda, velho. Já chamei o IML mesmo, eles que se resolvem. Pedi a identificação dele. É, identificação dele aqui.
checar aqui. Gospel Gaspero. Caramba, viu, bicho? Esse negócio aqui tá meio ruim. A polícia tá olhando o carro agora, velho. Que bexiga que virou isso, velho. Vamos ver se vai achar alguma coisa. Nossa, sendo o Mike. A polícia é burra ainda, velho. Ô, meu Deus, pera aí, pessoal, vou dar um corte aqui e já vem. Voltou, pessoal. Então aqui, ó, vamos ver. Stress Ball, Tourist Mapa, um Drone Pony. Bom, mas vamos continuar aqui a abordagem. Olha, o carro do IML também fazendo bosta. Ei, vocês vão, uma coisa, eu quero mais que esse cara se lasque, vai. Some daqui, vai. Quero é sair fora desse lugar aqui. Como? Olha, olha! Nossa, velho! Não sei porque tá dando isso. Não sei. Olha! Caramba, velho! Deixa eu ir lá abastecer a viatura, senão acabo não conseguindo abastecer, né? Nesse posto, não, naquele lá da frente. Mano, nunca deu isso de ficar tudo louco assim, velho. Aqui, ó. Calling Unit 1, Lincoln 18. Citizens report a driver under the influence in the Mays Bank Stadium. Bom, vamos ver aqui como que abastece. Deixa eu ver se eu consigo. Roger, we're heading over now. Ah, tô abastecendo com o galão mais fácil. Ah, fica lá. Se eu abastecer com a coisa, vou abastecer no galão. Desde que dê pra mim encher o tanque da viatura no galão. Fica na cobertura aí, tio. Senão está na Grove Street aqui. Encheu o tanque, ó. Beleza. Bora. Bora, Steve, entra aí. Vamos lá. Vamos de volta às ruas. Vamos passar ali na área da Grove. Daquele jeito. Any unit in the central Opa. Area. We have a warrant issued for a kidnapping in Little Seoul. Vem ali, pessoal, vamos ali. Lincoln, 18. Vamos com o QRU, hein? With caution. Sai, senhora. Vamos lá, pessoal, estamos acelerando bem a viatura. Já tá virando um deslocamento. Nós começamos o patrulhamento de dia aí. Agora já. Aff, pelo amor de Deus, mano. O trânsito desse jogo tá uma bosta, cara. Não sei porque tá desse jeito. Os caras tá fazendo loucura. Aqui, ó. E na frente. Deixa eu ver por onde dá pra gente passar aqui. Eita, eita! Parou, parou, parou! Vai, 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 vai! Toma cover, toma cover. Vamos tomar cover aqui.
A equipe foi recebida a tiros. Tem cara ainda. Calmou. Aparece Renan ali, pessoal, porque foi o... Nossa, velho, derrubaram um. Derrubaram o chefe. Nossa, foi um tiro na cara, velho. Porra. Vamos chamar o IML aqui. Pô, manda o IML aqui, tem Mike ferido no QTH, hein. Brevidade aí. Vou chamar uma ambulância também. Não, vou chamar uma ambulância não, porque senão vai bugar tudo aqui. Aqui ó, armamento. Aqui ó, recolhi também. Todos eles estavam de pistola mesmo aqui ó. Pistola de combate, a ML já chegou aqui ó. Attention all units, we've got an SOS call in... Bom, já vamos atender essa QRU, só vou dar um corte aqui pessoal. Vamos lá pessoal, vamos lá, já recebemos uma QRU de múltiplo ataque de gangue. Vamos, até vocês se embarcar, velho. Ô vontade da bicheira desse polícia, viu? Ah não, cara, esse GTA V é muito devagar os caras, bicho. Vai. Bora. Vamos lá, pessoal, então deslocamento de rota aí. Com brevidade. Parece ter um múltiplo ataque de gangue, não sei se é isso mesmo, a QRU ou alguns plugins novos aí. Disponibilizado pelo amigo Renan. Nossa, velho. Vamos lá. Espero que dê tudo certo aí. Já vamos chegar daquele jeito. Parar a viatura meio longe do QRU. Se aproximar com cautela. Vamos lá, senhores. Esse piloto de rota aqui, hein. Bora. Estamos passando aqui, ó. Próxima área. Opa! Caramba, bicho, nem vi o carro. Do vídeo já tava em cima. Estamos acelerando bem a viatura para tentar chegar no QTH. São 6 km de distância. Mas foi solicitado aí o apoio das equipes de rota, que é uma polícia mais treinada para esse tipo de QRU. Então vamos ver se a gente consegue. Vai, desce aqui. Opa. Olha lá, o trânsito tá louco, velho. Vai. Vamos lá, pessoal. 6 km de distância. Vocês vão acompanhando aí o deslocamento. Não vou dar cortes nesse deslocamento. Vamos lá. Joga no acostamento aqui e vambora. Bom, espero que a QRU seja realmente uma QRU tensa. Pois estamos deslocando uma viatura em alta velocidade, né? Ó, bastante gastos. Vamos lá. Deslocamento aí na grande São Paulo aí, por brevidade. Vamos lá. Da frente, senhores, sai da frente. Viatura de rota, vamos ligar o farol aqui. Será que não tá dando muita... Qual da NB Series, né? Olha. Cara, tanto canto pra ele jogar, ele joga pro lado com a viatura pra passar. Uma viatura de força tática aqui, ó. Outra ali. Mas parece que não receberam o QRU na rede deles. Joga aqui, Steve. Dá nada derrubar aquilo lá não. O governo ergue outro. O importante é nós chegar no QRU a tempo aí. Vamos ver a quantos km a gente tá. Só passar do túnel que o GPS não pega muito bem no túnel. Estamos a 800 metros, já estamos chegando.
Tá aqui na frente, hein? Desliga a sirene aí, Chico. Desliga a luz da viatura. Desliga o highlight. Beleza, aqui na frente. Nossa, velho, não dá nem pra ver a viatura. Deixa eu abrir o trainer aqui, pessoal, pra eu salvar meu veículo, senão eu vou perder ele. Já salvo o veículo. Embarcar aqui. Nossa, deixa eu pegar também a... deixar a pistola certa de combate. De roda tem duas. Não tô vendo nada também. Atenção, all units. Officers are at the scene. Opa! Aqui, ó. Troca de tiro. Nossa, velho, explosão. Tem alguns caras querendo avançar. Vamos, vamos, sai da rodovia. Sai da rodovia, Steve. Não se aproxima não que tá tendo explosão, hein. Parece que eu tinha visto um cara aqui, hein. Bate a lanterna aqui. Dispatch calling unit 1, Adam. Polícia sem cabeça. Oiê, Osco. Tinha um vivo aqui, o polícia da rota terminou de matar, ó. Aqui, ó. Recolhemos um armamento. Armamento no chão. Dispatch calling unit 1, Adam 12. Outro cara aqui, ó. Tinha alguns dentro desse barzinho. Pular aqui pra ver. Recolhi o armamento desse. Vamos ver aqui. Roger that. Opa, pode dar QT aí. Já controlada a situação. Bombeiro chegando ali. Aqui teve explosões, então chegou a equipe do bombeiro. Vamos pegar a viatura ali. Podia ter pelo menos ligado a luz da viatura. E aí, Steve? Tudo beleza com vocês? Cadê? É, tá tudo beleza com eles aqui. Então, pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham curtido. Se curtiu, não esquece de estar deixando o like e tá se inscrevendo no canal, beleza? E me desculpe também pelos bugs aí. É GTA, né? GTA sem bug não é GTA. Então é isso aí. Valeu, falou, abraço. Até o próximo vídeo. E fui!